Gente, eu sou a Aninha. E eu sou a Mami. E hoje a gente tá aqui nas Histórias do Super Bear. E o policial chegou para mais um dia de ronda aqui no Vale das Tartarugas. Disseram que tem alguns peixes estranhos boiando. Vamos... Ah! O que é isso? O cobaia e o golem tartaruga aqui? Eu não posso ir falar com eles. Eles vão me atacar em dose dupla. Mas o que eles estão fazendo aqui nadando? Escuta a conversa deles. Ai, cara. Você conseguiu sair da sua base? Consegui. Aquele Baren chato sempre me derrotando. Disseram que ele tava de férias, então eu vim correndo tomar um banho. Eu não aguentava mais ficar lá naquela, tipo, caverna que eu vivo, sabe? Uhum. Fica só caindo pedras quando ele entra lá pra tentar me derrotar. E eu finjo que perco, né? Só pra ele ficar quieto. Cobaia, fala a verdade. Você foi feito de cobaia mesmo? Sim. Por isso você tem essas injeções penduradas em você? Isso aí. Ai, meu Deus. Peraí, cobaia. Eu acho que eu vi gente. Preciso sair daqui correndo. O que aconteceu? Baren, eles escutaram você. Será que eles voltaram para as bases deles? O que você acha, mané? Eu não sei. Eu não posso acreditar que eles conseguem sair de lá. Vamos ver. Você ouviu o... O quê? O cobaia me chamou de bobo. Sim, eles disseram que ficam te ouvindo. Que chato. E eles achavam que você tava de férias. Então toda vez que você viaja, a vila corre perigo. Isso aí. Ai, meu Deus, eu não posso acreditar que esses boss saem daqui. Nós precisamos ter uma conversa definitiva e sincera. Não tá certo, cada um no seu quadrado. Entendeu, abestado? Os animais devem ficar muito amedrontados quando veem eles caminhando pela vila. É como ter essas abelhas, elas nos atacam de bobeira. Imagina ter um boss caminhando por aí. Vou lá ver. Eu não sei. Ai. Desembucha! Ai, me ajuda! Ai. Não olha pra ele! Ai, olha pra mim! Golem tartaruga. Você voltou? Voltei. Como assim? Ai, eu tava aqui dormindo já há muitas horas. Nossa! Você só tava lá tomando um banho com cobaia, nada mais, né? Banho? Eu nem tomo banho aqui, nem tem água. Essas gotinhas que você tá vendo foi da última inundação. Você acha que me engana, é? Você acha que eu sou bobo ou o quê? Eu nem consigo caminhar, olha, eu só giro, não faço nada. Pois eu vou te derrotar em 3, 2, peraí um pouquinho mais. Oh, 1, 2, 3, derrotei. E o policial venceu de novo. Ele precisava sair dessa base com toda a velocidade, pois a tartaruga não tinha lhe contado a verdade. Ele tinha que chegar o mais rápido possível na vila para encontrar a casa gigante e ver se o Bosco Boy estava lá. Cheguei! Credo, que é isso, Baren? Você tá com pressa por quê? Por quê? Você não lembra? Lembrar do quê? O que aconteceu? Você não viu? O quê, Baren? Você chegou aqui na vila principal todo doido. O que você vai fazer na dispensa dos ratos? Vem aqui! O cobaia vai se ver comigo! Baren, o quê? Você tá com algum problema? Não. O que aconteceu com você? Por que você tá vindo aqui no cobaia de novo? Porque você não lembra? O cobaia e a tartaruga estavam conversando. E tomar meu banho? Banho? É, juntas, eu não sei porquê. Meu Deus, como assim? Os boss agora estão andando pela vila? Yes! Ai, os nossos ursinhos estão em perigo! E a vila... A vila está cheia de bebês. Bom, sim. Acione isso e vai realmente verificar. Eu acho que o Bosco Baia não saiu daí. Mentiroso! Seu bruto! Foi só impressão sua, olha aqui. Não tem nada aqui mesmo. Ele fala que finge que morreu. Ah, que feio! Igual a Laura, né? Olha! É, que foi, cara? O que você tá fazendo aqui de novo? Sai daqui, sai daqui, sai daqui! Para de me encher o saco! Não, sai daqui, sai daqui! Tô batendo em você, tô batendo em você, tô batendo em você! Tá. Opa, você não tava aqui, tá? Ah, você tá aqui! Vou girar, vou girar, vou te dar com uma cauda, uma caudada! Sai daqui, sai daqui, sai daqui! O que você tá fazendo aqui, Baren? Baren, o que você tá fazendo aqui? Ah, eu vim! Falar com você! Ai, o que você quer dessa vez? Por que você estava tomando banho com tartaruga? Banho? É. Eu nem tomo banho. Eu sou o maior sujeiro do mundo. Muito nojento. Então, pior que a verdade. Tá, mas o que você quer aqui, então? Eu quero que você me conte a verdade. Você não estava lá tomando banho com ele. Aonde, cara? Só me chama de cara. É. Cara. Sai daqui, sai daqui. Eu vou bater em você. Peraí, você não tá aqui de novo. Fala, o que você quer aqui? Porque você e as tartarugas estavam me traindo. Eu sempre protegerei vocês. Pelo menos tentava. Ai, tá bom, vou te contar. A gente não aguenta mais ficar trancada aqui nesse porão e a tartaruga lá naquela caverna. A gente precisa sair e se parecer, mas ó, vou te prometer uma coisa. A gente não vai fazer mal pra ninguém. Mas as pessoas não podem vir na nossa casa. A gente só vai lá, toma um banho e fica de boa. Você acredita? Não. Você não acredita em mim? Não. Então eu vou te dar dano. Vem aqui, vem aqui. Ai, você não tá aqui de novo. Meu Deus, acho que eu tô com problema de visão. Vem, aqui, aqui, aqui. Ô, vou bater em você. Tô batendo, tô batendo, tô batendo em você. Tá batendo nada. Você vai morrer agora! Ai! Agora, agora! 1, 2, 3 e uou! Vai morrer! Cadê você, policial? Te achei! Eu treinei pra isso! Uou! Te peguei! Eu te peguei! Essa não, Baren! Você conseguiu descobrir a verdade! Os bosses estão realmente saindo da toca deles e invadindo a vila! Então você vai precisar voltar para a sua base para descobrir o que você vai fazer com eles a partir de agora. Derrotar o Luciano. Mas eles não podem sair caminhando por aí. Você precisa tomar uma providência. E se você quer ver mais um episódio desse, já deixa o like. Se inscreve. E ativa o sininho das notificações. É isso aí. Um beijo da Mami. E um beijo, Anitta. Tchau, tchau. Tchau. Gente, vocês estão vendo? Ah, olha isso, eu não posso acreditar. O Yeti e o Guardião saíram das vilas. Vamos escutar a conversa deles. Yeti. Oi. Você também conseguiu fugir da sua vila? Sim. Nossa, assim como eu tava passando calor lá no deserto, você devia estar congelando, né, na neve. Não, mãe, você tá com calor. Nossa, lá no deserto tava horrível e eu tenho que ficar escondido embaixo daqueles labirintos. E de repente vem uma marreta e bu, fica me esmagando o tempo todo. Tá bom, você quer ir lá comigo? Não, eu acho que a gente devia dar fuga e ir embora daqui, criar uma nova fase, tipo, uma fase que não é nem calor, nem frio. O que você acha? Eu já sei, vamos na Vila das Tartarugas, cara. Bah, ótima ideia, lá é bom pros dois. O quê? Vocês ouviram a conversa deles? Eu preciso ir lá verificar. As vilas estão entregues aos bandidos. Essa não! Ai, eu tenho que correr! Vai lá, policial Baren. Eu não posso acreditar. Você vai no deserto ou vai no Snow Valley antes? Eu não sei, eu vou... Manda certo! Isso, já tá aqui do lado. Você precisa ir com toda a velocidade pra chegar logo lá. Será que aconteceu? Aí, o que eu perdi? Cheguei! Nossa, vai, já pega o seu carrinho, corre pra pirâmide, porque você já sabe todo o caminho. Nós precisamos verificar se realmente... Se tiver ursinho mal lá, ou em qualquer outro lugar, vamos verificar em tudo também, né, vai que... Vai que ele saiu daí e tá em outro lugar. Pode ir lá, vamos lá direto ver. Já tem as três abelhas, as eu abelhas acho. Estão aqui. Isso. E os ursinhos de neve. De areia. De areia também estão aqui. Então eu acho que é um indicativo de que o chefão tá aqui. Acho que é pra cá, pra cá. Vai mais rápido, por favor. Eu vou ir o mais rápido que posso. Ixi, você já está errando o caminho. Você tá tão nervoso que não consegue encontrar. Ok. Ai, não, ele é muito tapado. Será que você vai encontrar o caminho? Cuidado, policial! Essa não! Deve ser por aqui, nesse outro, aqui no meio. Tenta, tenta. Vai, rápido. Velocidade, acho que você tá chegando. Acho que é agora. Pro outro, pro outro. Aí, policial, você tá chegando. Oh, não. Faz alguma coisa. Não, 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 não. Aonde você foi parar? Eu não sei. Não é aqui, em nenhum canto. Será? Não é verdade. Vamos tentar de novo. Eu alcanço o céu como o avestruz. Vai lá, policial. Você precisa chegar o mais rápido possível. Não, não é por ali. A gente já tentou. Volta, volta. Ai, meu Deus. Essa não, a vila está em perigo. Porque o chefão não é de todo mal. Na verdade, ele está aqui para proteger a vila. Vai, estamos chegando. Eu acho que é agora. Ai, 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 é agora, é agora, é agora. Quase, quase, estamos perto. Ai, deu soninho. É, tava dizendo o quê? Eu tô sentindo o cheiro já. É isso aí, achamos o portal. Isso, eu vou pular, posso? Vai, 1, 2, 3 e... Uou! Vamos ver se ele ainda está aí. Não veio ninguém. É. Cadê ele? Ele sempre está aqui. O guardião, você ainda não saiu daqui? Eu nunca sairei. Esse é o meu lugar. Que mentira. Eu ouvi a sua história lá com seu amiguinho da neve. Será que então era um guardião impostor? Eu não sei. Tomara que não. Guardião! E ele foi esmagado agora. Fale a verdade. Você quer viver na Vila das Tartarugas? Nunca. Porque eu viveria naquele lugar cheio de vida. Ai. Você está cansado de viver no calor. Foi isso que você falou pro Yeti. Nós ouvimos a sua conversa. Você tá ficando doida? Sim. Você tava lá na vila principal agora há pouco. A gente viu você falando. Já morri. Como é que eu vou... Não, esculacha. Ixi, Maria. Se ele tava lá e tava aqui, não é possível, ele não ia conseguir vir tão rápido, a não ser que ele tenha uma passagem secreta. Eu vou ter que ir pro Yeti pra ir mais rápido. Bora! Cheguei! Vai lá, policial, você precisa verificar, será que o Yeti também está aqui na vila? Ih, se a abelha está aqui como guardiã, ele também... Tá vazio. Tem ninguém. Não! São impostores! Yeti, nós ouvimos a sua conversa lá na vila principal. Você está ficando doido, seu Baren. Sim, você disse que não queria mais viver aqui na neve, que estava cansado de ser congelado. Peraí. Eu não sou congelado, eu sou o rei das neves. Peraí, faz sentido, Baren. Porque se ele sair daqui, ele derrete. É, né? Eu tô escutando, não sou surdo, não. Seu bruto. É, não, tá confuso isso. Fala a verdade. Se você quer sair daqui, a gente te ajuda a encontrar um novo lar. Eu não. Se eu sair daqui em qualquer lugar. Inclusive aquele meu arqui-inimigo, o guardião. Pare de me dar dano. Eu não tô fazendo nada, eu só quero ter uma conversa com você. Você que se vire. Eu que não tô aqui pra brincadeira, não. Ai, não. Ô, Yeti, eu escutei, era você e o guardião lá na vila principal. Eu não, esses são meus amigos aí falsos. Então você precisa... Essa não, então tem impostores na vila. Você precisa nos ajudar, Yeti. Você precisa encontrar eles pra nós. Desculpa, eu não posso fazer isso. Ai, não, como é que nós vamos desvendar esse mistério? Se não era você e não era o guardião, quem eram aqueles dois gigantes? Será que tem novos bosses aqui na Super Bear Adventure? O que você acha, mané? Não sei. Sim, você já sabe, você viu até aquela minhoca gigante. Eu vi, né? Então agora, policial. Oi. Olhe pra cá bem de perto. Você tem uma grande missão. Você precisa descobrir quem são esses grandes vilões. Concordo. Então, galera, se vocês querem ver quem são os vilões, já deixa o like. Se inscreve. E ativa o sininho das notificações. É isso aí. Um beijo da Mamis. E um beijo da Aninha. Tchau, tchau. Tchau.